desgraça, o ferryboat foi embora. Ah, que merda, velho. Jesus amado. Caralho. Olha só. Oh, meu Deus do céu. Cara, que isso, mano? Caralho. Jesus. Meu Deus, meu Deus. Meu Deus. Meu Deus, Kátia, saiu tudo. O telhado da... Caralho. Imagina o dono do carro chegar e o carro tá assim.